Avenida João Araújo, lotado de água. Aê, menino, pra andar aqui no, jet, no satélite, tem que comprar um jet ski, viu? Porque moto, ó, passa não, pai. Chama. Aí, a pancada, menino. Comprar um jet ski agora pra ir pro serviço. Não é doido. A força da água, ó. Batei, ó. Ficou, meu. Agora vai levar ele pra lá, ó. Se torou. Aí, tá rebatendo o poste. Bateu, bateu. Ei, amassou. Eita porra, bicho.